Galera, finalmente a gente tem um vazamento bem concreto que a gente já pode confirmar o novo smartphone que a Xiaomi vai lançar, que de fato vai ser o sucessor do Redmi Note 8. Se a gente viu que o Redmi Note 8, com esse processador Snapdragon 665, já teve atualização, muita gente disse que era o Redmi Note 9S, que seria o sucessor dele. Mas, cara, o processador do Note 8 para o Note 9S é um absurdo de diferença, tá? Do 665 por 720G é um absurdo de diferença. Agora, com esse vazamento, a gente confirma que de fato o sucessor do Redmi Note 8 não é o Redmi Note 9S, e sim um com a nomenclatura idêntica que só vai mudar a numeração, o Redmi Note 9. Bora lá que eu quero comentar cada detalhe com vocês nesse vídeo. E aí galera, prazer, eu sou o Gerson e ainda bem que esse documento foi vazado. Para você que não sabe, o smartphone na qual a gente vai mostrar hoje para vocês passou pelo órgão que regulamenta os smartphones lá na China. Então, de fato, cara, já tá praticamente confirmado e a gente vai comentar com vocês o que vazou em cima desse documento. O legal disso tudo é, se o Redmi Note 9S ele já está na faixa de uns 220 a 250 dólares, com certeza o Redmi Note 9 vai chegar na faixa dos 160 ou 180 dólares, vai ser mais barato e vai ser de fato o sucessor do Redmi Note 8. Ainda bem, porque eu tava desanimado por conta que todo mundo sabe que o Redmi Note 8 é o mais vendido no Brasil, né? E eu sei que muitas pessoas iam procurar a versão sucessora dele, mas não tinha como. O Note 9S vai chegar caro no Brasil, sem sombra alguma de dúvidas. Vai ter lançamento dele da própria Xiaomi no Brasil na segunda-feira, dia 20, e a gente vai saber o preço dele aqui no Brasil, pra gente já ter uma noção de como vai chegar ele por alguns importadores que tem um preço mais abaixo, enfim. Antes de mais nada, eu quero pedir para você deixar um gostei nesse vídeo. A gente tá trazendo essa informação, o vídeo lá e acabei deduzindo que de fato a Xiaomi vai trazer um Redmi Note 9, por conta que não tem condição. O Redmi Note 9S é caro e o Redmi Note 9 tá aí justamente para dar às pessoas que querem um aparelho mais custo-benefício. Então, deixa o like para nós, se inscreve no canal caso seja novo. Lembrando que no meu Instagram tá rolando um evento que vai dar 4 Redmi Note 8 para você. Se não tá participando, vê o link aí na descrição. E também quero pedir para você acompanhar o nosso grupo no WhatsApp, cara. Todo dia a gente posta ofertas legais lá, inclusive dessas compras internacionais. A gente postou o Redmi Note 9S que tava em promoção na Banggood esses dias. Tinha até um cupom de desconto, então fica ligado no nosso grupo, é top demais, a gente sempre posta coisas bem interessantes com um preço bem abaixo, enfim, vou deixar tudo na descrição aí. Meus amigos, o smartphone, além de ter as especificações vazadas nesse documento que foi enviado para o órgão chinês que regula os smartphones, também saíram imagens dos aparelhos, eu vou deixar na tela aí para vocês. Olha que beleza, a Xiaomi continuou com o leitor biométrico na parte traseira, que sensacional, e agora a câmera é naquele formato de cooktop. Cooktop, igual alguns aparelhos da Huawei, né? E agora a gente vai ter 4 câmeras na parte de trás, da mesma forma que a versão anterior, só que de um outro posicionamento. A gente não teve grandes informações em relação à câmera, mas espera que o smartphone venha com o segundo sensor dos intermediários da Samsung, que nem o próprio Galaxy A51, que veio com o segundo sensor desse, ou ele pode vir também com o primeiro sensor da Samsung de 64 megapixels presente no Redmi Note 8 Pro. Ele pode vir sim, porque é um sensor top. A gente já testou bastante em vários aparelhos, inclusive no Realme X2 Pro. O smartphone também conta com a tela LCD IPS, com um buraquinho na tela pelo jeito, que na verdade a gente não viu muita informação sobre a parte da frente, mas é bem provável que ele tenha um buraquinho parecido com aquelas novas tendências da Samsung que ela tem colocado nos seus smartphones agora em 2020. E o legal disso tudo é que nas informações que foram vistas nesse documento, ele vai ter quase 5.000 mAh de bateria, são 4.920 mAh. Cara, o aparelho tá top só em relação à bateria. Agora em relação a processamento, especula-se que ele possa vir com um processador da MediaTek ou o Helio 80 ou o Helio G90, né, que é o amado aí, todo mundo gosta, que é potente demais, ou ele pode vir com um processador também da série 700, pode vir com o próprio 712, 730, ele pode vir sim, porque querendo ou não, 720G é um pouquinho mais caro e de fato o Redmi Note 9S é um aparelhinho com configurações mais pra cima ali, se a gente for ver, né, de fato. Foi confirmado também a câmera frontal, que vai vir de 13 megapixels. Aí a gente se pergunta, putz, no Note 7, Note 8, agora Note 9 com 13 megapixels, será se vai mudar pelo menos o sensor? Vamos esperar que sim, né? Meus amigos, e podem esquecer em relação à tela. A tela vai continuar sendo LCD IPS. Agora, não vazou nenhuma informação se referia a uma tela de 60 ou 90 Hz. Mas se o próprio Redmi Note 9S não veio com 90 Hz, o Note 9 não vai vir com 90 Hz. Até por conta que um dos diretores da Xiaomi mencionou que eles não vão colocar a tela de 90 Hz nesses aparelhos intermediários, por conta que eles
querem dar uma durabilidade de bateria maior. Eu acho que não justifica, porque, pronto, eu tô com o Realme X2 Pro aqui. Eu consigo alterar as configurações dele a taxa de atualização. E realmente tem diferença se eu uso 90 Hz ou 60 Hz. 60 Hz economiza bem mais bateria que a taxa de atualização de 90 Hz. Então acho que a gente deveria, pelo menos, malear isso aí, porque muita gente joga, né? Então imagina aí você jogar com o Redmi Note 9 com a taxa de atualização de 90 Hz, com a bateria de quase 5.000 mAh. Mas enfim, se a gente pega as atualizações dele em cima do Redmi Note 8, a gente com certeza vai ter uma bateria melhor, câmeras melhores, com certeza isso já vai ter. O carregamento agora com certeza vai ser mais rápido. É bem provável que ele venha com um carregamento de 20 watts. Tomara que a Xiaomi coloque um carregamento mais potente nele, porque querendo ou não, ele tem muita bateria. Mas eu não sei se isso é possível, porque o próprio Redmi Note 9S já não tem esse suporte de carregamento rápido, tá? Infelizmente, já foi uma pisada para trás da Xiaomi. Ela começou a andar para trás aí nessa situação, não colocando um carregamento rápido no próprio Redmi Note 9S. Enfim, até agora, esse foi o único vazamento concreto que a gente pode esperar de fato que a Xiaomi com a Redmi lance o Redmi Note 9, de fato, o sucessor do Redmi Note 8, que é bem mais barato que o Redmi Note 9S. Por conta que as pessoas aqui no Brasil, principalmente, só gostam de aparelhos nessa faixa de preço, da faixa de R$800 a R$1.200. E hoje um Redmi Note 8 é extremamente caro, infelizmente, por conta exatamente da crise atual do dólar. Então, assim que chegar o Redmi Note 9 à venda, a gente vai estar divulgando nossos canais de oferta, tá? Porque vende no AliExpress, vende na Banggood e são os melhores sites com os melhores preços para você comprar. Se liga nas nossas redes sociais, fica acompanhando aí, que quando lançar realmente, eu vou lançar um vídeo no canal para a gente comentar tudo sobre ele. Mas de que de fato a gente pode esperar um Redmi Note 9? Pode, ainda bem, velho. Eu tava triste com esse Redmi Note 9S que tava caro, né? 1.000 conto lá fora praticamente. E agora, de fato, o Redmi Note 9 vai chegar mais baratinho, ainda bem. Deixa um like no vídeo, se inscreve no canal caso seja novo e ativa o sininho de notificações. Eu espero que tenham gostado. Compartilha com os amigos para verem que, de fato, o Redmi Note 9 vai chegar por aqui. E segue a gente nas redes sociais e se inscreve no canal caso seja novo. E aí siga nós no nosso grupão lá do WhatsApp também, valeu? Forte abraço, tchau! Cara, eu tenho que arrumar isso aqui, velho. Do nada aparece umas roupas ali no canto, velho. Eu vou passar vergonha nesse vídeo, hein? Vou passar vergonha nesse vídeo. Agora acabou o vídeo, deixe o seu like. Você não participa do grupo do WhatsApp, velho. Eu lanço vídeo lá todo dia também, viu? Eu lanço uns vídeos aí, galera, beleza? Eu lanço, vocês têm que me acompanhar lá no grupão, velho. Beleza? Valeu? Fui!